primeiro pensamento que eu quero ressignificar com vocês é o pensamento 8 ou 80. Eu já escutei diversas vezes no consultório. Ah, Nutri, se não for para ser perfeito, eu nem faço. Cara, você tá iludido. Você tá iludido. Porque assim, a gente é falho. A gente é falho. E a gente precisa contar com a falha. Não é que eu vou deixar virar bagunça, mas eu preciso entender que pode acontecer. Porque contando com isso, eu já vou ter uma estratégia de como eu vou agir num próximo momento. Agora, se eu acho que vai ser tudo perfeito, no momento que eu deslizo, ah, já era, isso não serve pra mim. Só que não é assim.